Sei, e para experimentar. Para você não dizer que é mentira, entendeu? Isso, exatamente. Eu tenho certeza que a irmã de... A, Na época que a gente morava lá não tinha isso. A irmã de Clóvis sabe que tem. Ela sempre vê o vídeo no YouTube. É que ela assiste meu Instagram. Ela parece que é Marli. Ela sempre vê no canal. No canal ela sempre vê. Marli tá por lá no...